Bom dia. 8:03, horário oficial de Brasília. Que coisa boa, sorrindo para a vida no ar, pela TV Canção Nova, pelo Sistema Canção Nova de Comunicação, nesse dia 20 de agosto, terça-feira, agradecendo a Deus por estarmos chegando até a sua casa com o sinal da Canção Nova. De que forma você nos escuta agora? Pela rede Canção Nova de rádio? Vou abraçando nossos ouvintes queridos que escolhem a companhia da Rádio Canção Nova em todo o Brasil, né? Então, depois você nos conta aqui de que lugar você nos acompanha pela Rede Canção Nova de Rádio. Deus abençoe muito esse seu dia. Nós vamos daqui a pouquinho meditar a palavra de Deus, partilhar essa palavra entre os irmãos e ao Senhor que segue nos falando, né? Na partilha dos irmãos, na partilha da palavra, Deus te abençoe. Que bom estarmos juntos. Hoje, Renilson Góes aqui na animação do Sorrindo para a Vida. Bom dia, Renilson. Bom dia, Paula, Val, Sapo, Márcio, chegando toda a nossa equipe e você que está conosco nos acompanhando. Como é bom estarmos juntos, né? Sorrindo para a Vida. Esse momento especial, maravilhoso, onde o Senhor fala aos nossos corações. Então, prepara o seu coração. Deus tem surpresas, né? Deus tem algo novo para levar até você, onde quer que você esteja, sorrindo para a vida. Amém. Inclusive, você já pôs o seu café? Já coloquei o café. E o Sapo também já ganhou? Eu já o servi. O Renilson hoje me... Vocês estão espertos, gente. Isso, e vieram gente combinando para cantar com... Zé, não foi nada. Com a camiseta de nada, né, Sapo? Estamos prontos aqui para o acampamento Sorrindo para a Vida, né? Contagem regressiva, Sapo. Lógico que eu vou tirar e lavar para vir com ela. Mas... Ah, tá. É. Obrigada. A gente agradece. Mas dá uma viradinha aí, modelo, pra gente mostrar. A produção arruma uma outra nova pra mim aí, sem problema. Vira um pouquinho pra gente ver, assim, de frente, olha. Aí. São Miguel Arcanjo vai ser a camiseta oficial, né, do nosso acampamento Sorrindo pra Vida. É. Já anota, quantos dias tá faltando ali? 17 dias. Vai ficar bonito num rincão lotado, todo mundo com a mesma camiseta, vai ser chique rincão, demais. Gente. É o centro de evangelização. Né? É. Lá no centro. Olha, grande, o Rincão Grande. Bom, boa, boa. 6, 7 e 8 de setembro é o nosso acampamento Sorrindo para a Vida. Bom dia, Márcio Mendes. Bom dia. Tudo bem, Paula? Tudo bem, meu irmão? Preparado? A paz. Graças a Deus, preparadíssimo. Esperando chegar esse dia aí que está tão pertinho, né? 17 dias já para o nosso acampamento Sorrindo para a Vida. Dos dias 6 a 8 de setembro, você que está nos ouvindo agora, nos vendo, você é o nosso convidado especial, porque esse acampamento de oração será muito especial. O tema dele é Enchei-vos do Espírito de Deus, porque nós sabemos que é pela graça do Espírito Santo que uma nova chance, uma nova oportunidade, uma vida nova. É tão forte o que Deus faz, que precisa ser chamado de uma vida nova. É isso que Ele concede aos que lhe abrem o coração. E se você nunca fez essa experiência, você precisa fazer a experiência do que é chamado batismo no Espírito Santo. A efusão do Espírito Santo. Porque com o Espírito Santo nós recebemos também todas as outras graças. Então será um acampamento de oração muitíssimo especial. E você é o nosso convidado. Ai, que coisa boa. Mas faz a gentileza de passar o café para Val, que tá pegando fogo. Tá pelando. Tá pelando, como diria meu pai. Pelando. Tá pelando. Bom dia, Val. Bom dia, Paula. Bom dia, meus irmãos. Bom dia. Tudo Val? Bem? Bem, graças a Deus. Bom dia, meus irmãos que estão aí do outro lado. Deus abençoe muitíssimo a sua vida e o seu coração. Abraços capixabas pra vocês. Obrigado. Vem cheio do Espírito Santo. Nossa, eu tô cheia do Espírito Santo, repleta, transbordante. Gente, que amor este povo tem pelo carisma Canção Nova. Impressionada. Um abraço muito especial a todos da paróquia São Francisco, ali em Itapuã, em Vila Velha, de maneira particular, mas aqueles de Vitória, região, Cariacica, muita gente. Ali me disseram que é pertinho, como a gente faz assim, Cachoeira Lorena, Cachoeira Canas. Uma grudadinha na outra. Estiveram lá também para prestigiar o Cerco de Jericó, para rezar conosco. Foi uma bênção. Sua bênção, Padre Hugo.
todos da equipe, nossos irmãos do segundo elo, a Itamara, com o João Paulo, os filhos queridos, quatro crianças espetaculares, o mais novo canta Regina Shelley, Shelley em latim, minha gente. Então, são crianças prodígio ali, então um abraço a todos eles, muitíssimo obrigada pela acolhida, a Preta e o Valbinho também, entre tantos queridos, e recebam todos os abraços. Ao longo da semana, meus queridos capixabas, me permitam ir trazendo os recadinhos e os abraços, porque foram muitos, graças a Deus. Combinado, combinado. Mas eu ganhei! Olha só, quando eu abri ontem, fui lendo os bilhetinhos. Olha aqui, Márcio Mendes, eu tenho, vou pedir pra ela interceder por você, tá? Nossa Senhora do Café! Do Café! Palma. Eu já ganhei uma, Nossa Senhora do Café, eu tenho. Deixa eu virar aqui, ó. Aí, gente, tem Nossa Senhora do Café? Tem também. Abre a tela, diretor, para mostrar que aos pés da Virgem Maria tem a colheita aqui do café. Ó. É uma região onde o café... Inclusive, Paulo, nós vamos tomar um café especial lá no camarim. Esqueci de trazer, mas além de Nossa Senhora do Café, nós ganhamos um café... Aí é só pra eu e você, quem quiser, a gente chama. Quem quiser, dá uma passadinha lá no camarim. Um café seleto. Márcia, sabe aquele que você, tipo, que você gosta? Sei. Então, ganhei. Aquele lá? Eu ia provocar o saco também. Quem deu o café, por favor, confirma se foi pra nós, tá bom? Só pra gente, eu tenho certeza, absoluta certeza. E o sapo gosta desse tipo de café desse também. Desse tipo de café, então eu te dou uma... Com qualidade. Nossa, gente, obrigada. No camarim. Pronto, sapo, vai lá, eu te espero, tá bom? Mas eu vi que você está com bastante coisa, mas eu queria que o Márcio falasse a palavra para a gente ir separando, Márcio. Verdade. Evangelho, pode. Evangelho de São João, capítulo 8, versículos do 1 ao 11. Verdade. Aproveita para você pegar aí na sua Bíblia, Evangelho de São João, capítulo 8, versículos do 1 ao 11. Já deixa separado, já a gente volta nesta palavra. Enquanto a Val fala, eu tomo meu café. Ai, mas depois eu quero tomar o café também. Mas olha, além de tudo, quero abraçar. Como eu prometi, hoje eu não consigo mesmo, porque foram muitos bilhetes. Tem uma senhora muito simpática, ela falou: Valdênia, você vai rolar de rir quando eu contar, quando você ler meu bilhetinho. Eu quero mandar um abraço para a Wélida e o Diego, que também foram muito carinhosos. A dona Alícia, que mandou o café, me deu uma caneca também, né, dona Alícia? Ontem eu estava abrindo ali os bilhetinhos. Quero agradecer... Tá ganhando muita coisa. Eu te dou a caneca. O sapo. Que coisa rara. Eu te dou a caneca. Tá ganhando café, tá ganhando caneca, tá ganhando. Sei não, você hein? Você quer um pano só de ganhando, prato? Hein? Sei não. Opa, sei não. Opa, eu quer quero. Quer um pano de eu prato? Quero. Eu quero também. Eu quero. Vamos ver quanto vai ficar lá no quem bazar. Quer, né? Olha lá, ó, tá vendo? Vai pro bazar. Pro bazar o nosso ela quer vender pra gente. Não, porque ela colocou, olha, para o projeto Dai-me Almas. Entendi. Então, né? Então é realmente pro bazar. E eu quero agradecer. O sapo disse que a letra é sua. Não é não. Você tá um discípulo do Márcio Mendes, sapo, pelo amor de Deus. Mas dona Alícia, gente, ela em nome das obras sociais de São Francisco deixou uma doação no valor de R$100 para ajudar. E ela disse assim: Valdênia, segue também toalhas de prato confeccionadas pelas voluntárias da obra social São Francisco para o Bazar Canção Nova. Aguardamos o abraço de vocês. Ela falou segunda-feira não vem. Eu estava aí ainda na segunda, viu? Ela diz, mas por favor, mostrar no programa. E deixou também a doação para o projeto da Emi Almas, como eu disse. Não é pano de prata, é toalha de prata. Toalha. A qualidade. Não é aquela que você usa para tudo lá não, viu, Márcio? Né? Mas ela diz que não perde as pregações, que ama o Sorrindo para a Vida, muitos testemunhos da graça de Deus. Muito carinho. Que acompanham a Canção Nova. Então, muitíssimo obrigada. Tem, ó, mencionei que ao longo da semana, eu vou precisar da semana mesmo. Olha então, ali. Vocês tenham paciência, tá, gente? Eu vou mostrando aos poucos. Olha quanta cartinha. Porque tem muita cartinha, tem muito bilhete. Coloquei tudo nesse envelope, várias doações. Mas eu queria registrar o carinho e o amor de todos pela Canção Nova. Eu fiquei, de fato, encantada. Encantada de ver... Quanto amor dedicar. O padre Hugo fez um apelo tão lindo ao final do Cerco de Jericó, dizendo assim que a Canção Nova faz, inclusive pelos paroquianos, aquilo que ele não pode fazer, que é estar todos os dias na casa das pessoas. E ele dizendo, pedindo às pessoas para colaborarem. Então foi de imediato também essa iniciativa. Mas eu vou deixar a Paula trazer os recadinhos também. Mas, ô Márcio. Oi. Bolo de café eu trouxe.
Trouxe. Gente, bom. Olha mesmo, essa tapaulé. Hoje trouxe o café fazendo, cara, marcando presença, né? É café especial, é bola de café, Nossa Senhora do café. É café. Eu ganhei, mas eu divido. É o casal que tá ali fora. Gente, eu achei tão fofo. Eu encontrei. Olha só que bacana. Muito, muito queridos os dois. Chapada dos Guimarães, gente. Eles vieram, já fazem uns dias que eles estão aqui. Olha. E eles falaram assim, que dia que tá todo mundo, que eu vou fazer um bolo e vou trazer. Olha que generosidade. Não é, ela fez em algum lugar que ela tá dormindo o bolo e trouxe pra gente. E trouxe pra gente. Mas além disso, ela trouxe esse generoso. Esse aqui eu quero ver abrir, gente. Esse aqui... Acho que nem pra tirar a moeda, vai ficar assim de recordação, que um dia eles deram. Tá blindado. Tá blindado. Tá blindado. Tá? E ela trouxe com todo carinho, então muitíssimo obrigada a esse casal. É, eu vou pegar rapidinho o nome deles enquanto a Paula fala, porque eu ainda não vi. Tá. Mas ela disse que eles estão aqui, a Paula tem razão, já estão há uma semana aqui em Cachoeira Paulista. Ela diz, bom dia, bancada do Sorrindo pra Vida, achei. É a Josefina e o Carlos. Estão ali na recepção. Estão conosco. Chapada dos Guimarães, lá de Mato Grosso. Falou que a gente tem que ir pra lá, que é lindo lá. Ai, é mesmo? Nunca foi? É, já passei do lado, já fui em missão pertinho, mas nunca fui na Chapada. Já fui. O sapo é difícil lugar que ele não foi nesse Brasil. E um abraço para esse povo lindo. Eu conheço um monte de aeroporto, as cidades mesmo, nada. Chega, desembarca no aeroporto, vai, prega a missão, vai, volta pro conexão, aeroporto. Né, volta. Conhece a praia? Não. A Chapada? Não, mas o aeroporto. Às vezes nem o saguão, Deus, né? Às vezes de um avião pro outro. Exatamente. Ô Val, você vai falando mais aí. Hoje é dia da gente divulgar que tem super live. Lembrar? A partir da 1 da tarde, aquele dia, Márcio, de super promoções lindas na loja Canção Nova. Nós estamos aí no aniversário da loja, então cheia de novidades, lançamentos. Eu queria já convidar o pessoal que está acompanhando Sorrindo para a Vida com a gente para entrar comigo na loja Canção Nova. Olha, loja.cançãonova.com. Quando você abrir já o site da loja, você já vai ver que hoje é dia, o dia que a gente ama, o dia do frete grátis. Olha só, vamos entrando aqui, meu 4G tá melhor, porque a internet aqui do prédio não tá legal, nem 4G, hoje ninguém quer trabalhar. Ah, mas o do computador tá trabalhando, que é o mais importante, tá no ar, Márcio. Olha lá, frete grátis, consegui enxergar aqui. Vamos ver qual é o valor, você ligando para o 12-3186-2600, que é a nossa central de atendimento, ou acessando loja.cançãonova.com. Você hoje, sócios, atenção sócios, nas compras acima de R$ 59,00, frete grátis para todo o Brasil. Paula, e quem não é sócio, vocês pensaram? Pensamos com muito carinho. Nas compras acima de R$ 99,00, frete grátis para todo o Brasil. E, Márcio, se pagar no Pix, tem desconto, deixa eu ver quanto. 3% de desconto ainda, para quem pagar no Pix. Eu, sinceramente, aproveitaria a oportunidade para a camiseta de São Miguel Arcanjo, tá certo? Caneca. Inclusive, porque será a nossa camiseta do acampamento Sorrindo para a Vida. Para os que vêm participar aqui, mas os que vão participar de casa também, porque a gente sabe que a família Canção Nova pega junto, não é? Então, vai fazer em casa o acampamento e vai mandar pra gente as fotos, como acontece aqui no Sorrindo pra Vida, gostei, tá certo? Gostei da sugestão. Então, primeira sugestão, a camiseta de São Miguel Arcanjo, que não é só pro acampamento Sorrindo pra Vida. É pra todos os momentos. É uma camiseta maravilhosa, linda. Mas o mais especial, nos ajuda a rezar, não é? A segunda dica, eu também, se fosse você, já pegava hoje para toda a família a novena de Natal. Porque pode parecer que está longe, né? Que a gente está falando de agosto. Meu querido, a gente já está em setembro e não sabe, né? Não é verdade? Verdade. Já está aí, né? Aí, outubro, novembro, dezembro, é um pulinho. E por que nós quisemos que essa novena chegasse tão antes? Porque sempre tem alguém que vai ser aquela pessoa que vai promover a novena de Natal na sua rua, no seu prédio, no andar do seu condomínio, com a sua família. E vai ser muito gostoso que você leia, que você reze, que você prepare o seu coração,
para que Deus também, a partir desta novena, te dê aquela palavra sábia, inspirada, que há de abençoar a sua família. Então, deixar entrar no coração como nós fazemos com a palavra de Deus. E você vai perceber que isso faz toda a diferença. Eu sei que tem muita gente que tem aquela ilusão, né? De que a pregação boa é aquela que a pessoa chega lá e no tapa, no improviso, ela fala tudo. Não acontece, tá bem? Todo pregador precisa deixar que a palavra de Deus entre nele. E depois ter a liberdade, a pobreza, a disponibilidade de que tudo aquilo que ele preparou, ele ponha de lado para Deus fazer o que quiser. É sempre Mas assim, o primeiro passo é a gente se deixar a penetrar pela palavra de Deus. Então fica aí, essas são as minhas duas dicas para você. Mas a Paula deve ter a dela, a Valdênia, Renilson, o Sapo, cada um tem aqui a sua dica para dar. Tenho sim, hoje eu já nas minhas redes sociais já mostrei o relicário da Medalha das Duas Cruzes. Faz tempo que a gente não fala dos materiais da Medalha das Duas Cruzes. Eu tô na bolsa. E eu, hoje eu retomei, peguei em casa o meu relicário, tá aqui. E é a minha indicação de hoje, aproveitando a Super Live, tá bom? Val, preparada hoje? Preparadíssima! Atenção, atenção, não nos deixe sozinhos. Fique ligadinho no sistema Canção Nova de Comunicação, de maneira particular, TV e também o YouTube. Nós estaremos ali no YouTube sem interrupções, sem intervalo, fazendo acontecer a evangelização. Aprendi com Márcio Mendes. Essa frase, de fato, faz tanto sentido para mim, cravou no meu coração. Em cada material de evangelização é a salvação de Deus materializada. Se você pudesse tocar, né? Porque a salvação às vezes ela nos aparece ou nos aparenta abstrata. Mas se a gente pudesse tocar, quantos não testemunham de um material que ali a pessoa se agarrou? Ou o próprio Deus agarrou-se à pessoa a partir daquele material, um livro, um acessório, como a gente diz, e aqui a gente traz sempre Medalha das Duas Cruzes, e que foi de fato ali o... Um sinal de Deus. Um sinal de Deus, mas ia dizer a corda, sabe? O bote salva-vida, a âncora, onde a pessoa se segurou para que não se perdesse, para que não fosse levada na enxurrada. E Deus se utilizou daquilo para salvar. É como a orla do manto de Jesus que a hemorroíça tocou. Pronto, Márcio. É? A hemorroíça nem tocou em Jesus, gente. Ela tocou na dobra do seu manto. E não foi a dobra do manto, foi a fé. Foi. Mas precisou tocar a dobra do manto, não é? Às vezes um sacramental como esse é a dobra do manto de Jesus, nem só que a gente toca, mas que a gente carrega conosco. Verdade. E pela fé em Deus, nos valendo da oração que aí está e do sinal da cruz, nós podemos ouvir o Espírito Santo repetir para nós a palavra de Jesus. A tua fé te salvou, não é? Então, que bom que vocês lembraram, que bom que você, Val, você, Paula, estão aí fazendo menção a essa medalhinha que foi força, que foi inspiração, que foi graça de Deus para tantos, tantos, tantos que acompanham uma Canção Nova e que, no momento de necessidade, rogaram a Jesus. Ontem, Val, o Padre Chicão, ele me enviou um testemunho de uma mãe que viveu um momento de profunda angústia. Seu filho chorando, ela chegou lá, tinha sido picado por um escorpião, ela não sabia quanto tempo, não achava a picada, não é? Levou para o hospital, apesar de todos os tratamentos, os médicos já encaminhando para a UTI, a criança perdendo a vida diante dos olhos dela. E ela disse para o padre que, naquela hora, o sustento dela, a força de oração foi essa medalhinha e a oração. Porque se uniu a mim, eu o livrarei e o protegerei. E o padre Chicão colocou ali para mim, até vou ler o que ele colocou aqui, porque é melhor com as palavras da pessoa. Padre Chicão, do que, São José dos Campos. Do que a gente pôr na boca da pessoa palavras que ela não disse, né? Ele disse assim: boa tarde, meu irmão. Sei que você recebe muitos testemunhos da Medalha das Duas Cruzes. Mas esse que vou te enviar é muito especial. O clamor de uma mãe rezando a promessa de Deus cravada nesta medalha.
fez a criança voltar à vida. Olha só, o clamor de uma mãe rezando a promessa de Deus cravada na medalha fez a criança voltar à vida. Esse casal é da minha paróquia e acreditam no poder de Deus e nas promessas de Deus. Então peço que, se você puder, partilhe esse testemunho para que muitos possam crescer na fé. Então, bendito seja Deus, porque vocês falando, já me lembrei aqui do testemunho que o Padre Chicão enviou ontem. Padre, um abraço, querido. Te amo. Deus te abençoe. Que legal, os padres, né? É a evangelização em conjunto, é a nossa igreja unida para salvar almas, salvar vidas, Val. É isso mesmo. Um abraço, sua bênção, Paticão. Tô chegando aí, dia primeiro, hein? Deixa eu só reforçar aqui, porque aí eu já aproveito e mostro. Essa família, vou pedir pro Celso pegar, é a família Pereira Fernandes, de Vila Velha. Me entregaram, eles falaram, Val, a gente não vai pro Sorrindo pra Vida, mas a gente vai acampar em casa para provar que estamos uniformizados. E é sério, eles falaram isso. E já tem a camiseta. Olha só, Marcos. Olha, gente, quando eu falei o que eu falei agora, eu nem sabia disso. Estou sabendo agora com vocês. Prontíssimos para o acampamento. Um abraço grande. Eles falaram, olha, pela graça de Deus, estamos sorrindo para a vida. Já descobrimos como é bom servir a Deus. E eles disseram que é por isso que eles ajudam a Canção Nova. Beijo para essa família linda. Vão trazer testemunho da graça de Deus, só quero falar uma coisa antes. Você sabe o que o padre Fábio de Mello vai falar no programa de quarta-feira, Paula? Ô, louco, mas não sei, nem mais. Você sabe, Márcio? Não. Quarta-feira agora. Hoje é terça, quarta é amanhã. Eu sei que ele sempre medita a palavra de Deus, né? Ele sempre medita a palavra de Deus. Sabe, Renilson? Não sei também. Tô curioso. Sabe, sapo? Não. E você? Eu também não. Não sabe? Nem o Márcio Mendes sabe o que padre Fábio de Mello. Eu sei quem sabe. Quem? É o pessoal que já assinou a CN Plus, que está assistindo antes de ir lá na TV Canção Nova. Tô ligada nas redes sociais da CN Plus oficial. Muito bom. Olha, gente, que bacana. Já está disponível para você o episódio de quarta-feira do Direção Espiritual do Padre Fábio de Mello. Então vai primeiro na CN Plus para depois na TV Canção Nova. Exatamente. Olha, quem tem CN Plus, assiste primeiro, minha gente. Já está lá disponível o próximo episódio, o que vai ao ar amanhã na TV Canção Nova. Você já assiste agora. Uma pessoa mandou um e-mail e diz, Val, me explica o passo a passo de como assistir o Sorrindo para a Vida depois que acaba. É muito simples. Sim. É só você ir no CN Plus. Se você tiver já o cadastro, é cadastro. A gente chama de assinatura porque é uma linguagem mais comercial, que a maioria dos streams são assinatura. Mas eu prefiro até o nome cadastro para você entender que não tem valor estipulado. Precisa do teu nome, do teu e-mail e uma senha. Entrou ali no aplicativo, gente, você coloca Márcio Mendes ou Sorrindo para a Vida, vai aparecer o programa, tá? É, e aí lupa. Você olha coloca onde? Na lupinha ali, que é no Busca. Colocou ali, você vai encontrar o programa, coloque a data e você vai ter o acesso. Simples assim. Quem pergunta onde é que vai baixar isso para o celular, né? Mesmo lugar onde você baixou o aplicativo do seu banco, onde você baixou o WhatsApp, onde você baixou o Instagram. Você vai entrar ali e vai colocar lá, CN Plus, P-L-U-S, CN, igual tá aí na tela, olha lá. Aí, ó, tô abrindo. CN de Canção Nova, Plus. Você colocou, já vai aparecer, você vai instalar e aí é só seguir o passo a passo, gente, não tem mistério, não é? Você vai colocar o seu e-mail, você vai colocar a sua senha, porque é como se você recebesse a chave da casa. Para você entrar a hora que você quiser, gratuito, agora e para sempre, não é? Então, você não vai ser cobrado, não é, pelo uso desse aplicativo, nem pelos serviços que ali estão, porque, na verdade, o esforço foi para organizar todo o conteúdo de evangelização da Canção Nova e colocar fácil na sua mão, além de assegurar que esse acervo católico, esse acervo cristão que está a serviço da palavra de Deus, não se perca, não fique guardado num lugar onde as pessoas não tivessem acesso, tá certo? Não perca tempo, CN Plus, baixa aí, já entra e vai poder fazer o que a Val acabou de dizer. Você já se adianta em relação a episódios inéditos, nesse caso, o Direção Espiritual. Isso mesmo. O que o Márcio vai falar hoje?
Não, esse daí... Ah, esse ele não. Esse aí... Esse é só o Espírito Santo. Você ainda vai descobrir. Tem nem eu sei. Ele não tem nosso capítulo. Olha, mas lá no Instagram do CN Plus, a gente dá essas dicas do que tá entrando primeiro, tá bom? Então, é @CNPlus, pra facilitar, né? A gente fala CN Plus. No Instagram, você fica sabendo dessas novidades. Mas fica aí a dica pra você acompanhar o nosso conteúdo e fazer o seu cadastro. Bom, o Márcio já antecipou, trouxe também testemunho da graça de Deus. Me recordei de vários testemunhos aqui, inclusive de uma mãe que ela havia já perdido uma filha com picada de escorpião. E depois a filha também foi picada, também pela medalha das duas cruzes, ela alcançou a graça. Então são inúmeros. E aqui eu quero dizer a você, se Deus agiu na sua vida, interviu na sua história, escreva para nós, testemunhe o agir de Deus. O e-mail é sorrindopravida@cancaonova.com. sorrindopravida@cancaonova.com. Nesse e-mail você pode também deixar o seu pedido de oração. Tem vários aqui, viu, meus irmãos? Nosso compromisso com o povo de Deus, de rezarmos por eles, pelas intenções que chegam. E lá no Instagram você também pode deixar o seu testemunho, que é o @sorrindopravidacn. Vou trazer um curtinho, a hora vai adiantada. Ela disse assim: sou filha amada de Deus e gostaria de não ser identificada. Resolvi partilhar os feitos de Deus na minha vida. E talvez a minha realidade seja de muitos que ouvem agora. Sou sócia já há algum tempo e contribuo com toda a alegria. Bem, o que realmente me trouxe até aqui, junto da Canção Nova, são as dificuldades no ordinário da minha vida. Por exemplo, eu tenho um irmão que é adicto às drogas e há anos que ele vive nesta situação. E só quem sabe e quem vive esse inferno pode imaginar esta situação de quem tem alguém assim dentro de casa. Mas nem por isso deixamos o essencial de lado. O que seria de mim e da minha família se nós nos revoltássemos contra o Senhor? De nada adiantaria. O que nos sustenta é a graça de Deus. Longe de mim reclamar. Seguimos confiantes na providência e confiando no Senhor que é fiel em todo o tempo. Obrigada à Canção Nova, na pessoa de cada um dos missionários e missionárias que se deixam usar por Deus. E você que passa por turbulências, joelho no chão e cabeça erguida, porque Deus está cuidando de todas as coisas. E no final desse testemunho que ela colocou assim, fazer o ordinário. No final ela disse, e é por isso que eu ajudo a canção nova. Amém. Joelhos no chão? Cabeça erguida. Cabeça erguida. Vamos rezar, minha gente. É a nossa salvação, né? É a nossa alegria ter o Senhor em meio às tribulações. Olha só, outra saída muito linda aqui, um ensinamento muito lindo de São Vicente de Paulo. Deus se encanta com a alma onde a simplicidade mora. Aí, gente, vamos descomplicar, hein? Deus se encanta com a alma onde a simplicidade mora. São Vicente de Paulo, rogai por nós. Okay. Vamos então buscar o desejo profundo de viver essa simplicidade, clamar o nome do Senhor, nos preparando para a palavra que será preparada, semeada em nossos corações. Cantemos. Invocamos o Teu nome, invocamos o Teu poder, invocamos a Tua presença no meio de nós. Invocamos o Teu nome, invocamos o Teu poder, invocamos a Tua presença no meio de nós. Peçamos.
no meio de nós. Manifesta, Senhor, o teu poder. Manifesta, Senhor, o teu poder. Manifesta, Senhor, a tua força. Manifesta, Senhor, neste lugar, o teu grande amor que tudo pode curar. Eu creio. Manifesta, Senhor. Manifesta, Senhor, o teu poder. Com prodígios, milagres, sinais. Manifesta, Senhor, neste lugar, o teu grande amor que tudo pode curar. Amém. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos, Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pegue a sua Bíblia, por favor, no Evangelho de São João, capítulo 8, versículos do 1 ao 11. E como essa palavra trata de uma situação de salvação, de perdão, de devolver a dignidade da pessoa, eu quero fazer um convite para você. Sabendo que muitas famílias estão passando por dificuldades sérias, em vias, inclusive, de separação, não é? E considerando, às vezes, ali no meio das dificuldades que vivem, um afastamento temporário, como se isso pudesse ser uma solução, quando, na verdade, é uma armadilha, não é? Para que se torne definitivo. Não é uma solução. Às vezes é uma desculpa para não dar um passo, não é? Tão radical já de cara, mas a consequência é a mesma. E grande parte desses males estão começando pela falta de entendimento, pela dificuldade de conversar, de se comunicar, de se entender. Porque comunicação e entendimento não é a mesma coisa que fala. Tem gente que fala e não é compreendido, não é? Tem gente que fala, mas não consegue se exprimir. Então não pense que porque você fala, as pessoas estão compreendendo. E isso está atingindo esposa, está atingindo marido, está atingindo os filhos, está atingindo os pais. Então, se você quiser, no dia 21, olha que fácil que ficou, dia 21 às 21, né? Dia 21 às 21 horas, no meu canal aqui do Instagram, marcio.mendcn, marcio.mendcn, eu e a Rose, nós vamos nos colocar à disposição para estar com todos aqueles que quiserem. Para esse momento de partilha, para esse momento de oração, para tirar dúvidas. Não é? A gente já tem procurado atuar aí através das caixinhas de pergunta para ajudar as pessoas. Muita gente trazendo questões delicadas e que não encontram resposta. E a gente está contente por poder ajudar e por poder responder. Então, estou convidando para que você possa se organizar. É Instagram, é aberto, viu, gente? Aberto, gratuito, tem que fazer inscrição, nada. Tem que seguir para você saber e chegar lá na hora, né? Marcio.mendcn, como se comunicar de maneira que funcione, né? A questão aqui, a palavra-chave aqui é funcionar. Como se comunicar de uma maneira que funcione, de uma maneira eficaz. Marido e mulher, pais e filhos. Então, no dia 21 de agosto, às 21 horas, espero você. João capítulo 8, versículos do 1 ao 11, diz assim: Jesus foi para o Monte das Oliveiras. De madrugada. Voltou ao templo e todo o povo se reuniu ao redor dele. Sentando-se, começou a ensiná-los. Os escribas e os fariseus trouxeram uma mulher apanhada em adultério.
colocando-a no meio, disseram a Jesus: Mestre, esta mulher foi flagrada cometendo adultério. Moisés, na lei, nos mandou apedrejar tais mulheres. E tu, que dizes? Eles perguntavam isso para experimentá-lo e ter motivo para acusá-lo. Mas Jesus, inclinando-se, começou a escrever no chão com o dedo. Como insistissem em perguntar, Jesus ergueu-se e disse: Quem dentre vós não tiver pecado, atire a primeira pedra. Inclinando-se de novo, continuou a escrever no chão. Ouvindo isso, foram saindo um por um, a começar pelos mais velhos. Jesus ficou sozinho com a mulher, que estava no meio, em pé. Ele levantou-se e disse: Mulher, onde estão eles? Ninguém te condenou? Ele respondeu: Ninguém, Senhor. Jesus então lhe disse: Eu também não te condeno. Vai e de agora em diante não peques mais. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Glória a vós, Senhor. Eu fico apaixonado por Jesus a cada dia mais. Apaixonado por Jesus que, para ajudar as pessoas, ele se coloca por baixo. Olha que interessante, né? Por que que Jesus se coloca por baixo? Porque Jesus não está ali para desafiar ninguém. Porque às vezes a pessoa faz a besteira pelo fato de ser desafiada. Talvez se Jesus tivesse ficado de pé encarando aqueles homens, eles passariam por cima da consciência deles e teriam matado aquela mulher só para responder ao desafio. E às vezes a gente quer vencer as situações na base do desaforo. Então, qual é a resposta que nós queremos? Ou até qual é a pergunta que nós podemos fazer diante dessa situação? O que você quer? O desaforo ou a solução? Não é? Porque tem gente que não quer resolver o problema, quer desaforar quem o desaforou. A pessoa, ela quer sair por cima naquela situação, quer se vingar do mal-estar que teve que enfrentar, de uma humilhação, de uma ofensa, não aceita passar por cima do que escutou de jeito nenhum, não, aquilo que me foi dito, eu não abro mão, não passo por cima, eu nunca vou esquecer. É o melhor caminho para você destruir qualquer relacionamento, qualquer um. Relacionamento com seus filhos: nunca vou esquecer aquilo que a pessoa me falou. Olha, se o relacionamento de vocês for longo, coitado de você se a pessoa nunca fosse esquecer as coisas que você disse. Porque quem fala esquece, mas quem ouve não esquece. Eu posso até dizer assim: não vou esquecer o desaforo que me disseram, mas e os desaforos que eu já disse? E as coisas que eu falei sem pensar? Gente, tem coisa que a gente nem lembra que disse, porque falou sem pensar. Mas o que a gente falou magoou quem ouviu. Como você não pode apagar o que você disse, você pode pelo menos deixar de lado o que você escutou. Porque, olha, ficar alimentando esses litígios não vai trazer vitória, êxito, alegria, paz e felicidade para ninguém. Só vai trazer destruição. E mesmo que não seja uma pessoa que você queira na sua vida, alimentar essas coisas vai trazer para você o que você não quer: um inimigo para te vigiar, para te perseguir e para condenar a sua paz. A gente tem que olhar para Jesus. Jesus, ele foi para o Monte das Oliveiras. E de madrugada voltou ao templo,
e todo o povo se reuniu ao redor dele. Que horas o povo se reuniu ao redor de Jesus? De madrugada. Sabe, a palavra de Deus precisa voltar a ser fundamental na vida da gente. A gente precisa entender que ela é tão importante para nós, que se o único horário que a gente tem para ter acesso a ela é de madrugada, a gente tem que se virar e ir em busca desta palavra que salva. Nem todo mundo que estava ali ouvindo Jesus estava doente. Nem todo mundo estava endemoniado, precisando de libertação, não. Mas todos os que estavam ali precisavam de uma palavra de vida. Sabe, a gente que tem Deus conosco, nós precisamos ter na nossa boca palavras de vida, palavras de encorajamento, palavras que levantem as pessoas. Às vezes vai ter que ser uma palavra dura que puxa a orelha para ver se a pessoa não mergulha de cabeça no abismo, né? Porque às vezes você já falou tantas palavras de motivação, mas não serviram de nada para a pessoa, então você tem que dar uma puxada na orelha. Mas nós temos que trazer conosco uma palavra capaz de melhorar quem escuta. Porque todos nós precisamos ser ensinados nessas estradas da vida, para que essas estradas sempre, sempre, elas possam ir ao encontro do único caminho. As estradas são muitas, mas o caminho é um só, gente. É Jesus Cristo, nosso Senhor. E os escribas e os fariseus aproveitaram que Jesus estava ali, que tinha uma multidão junto com ele, e trouxeram uma mulher apanhada em adultério. E colocando essa mulher no meio, disseram a Jesus: Mestre, esta mulher foi flagrada cometendo adultério. Gente, a situação era uma armadilha para Jesus, não para a mulher. A mulher foi mesmo pega em adultério. E a lei estava na Bíblia, não é? Que esse tipo de pecado deveria ser punido com a morte. Ela deveria ser apedrejada até a morte. E eles dizem para Jesus: Moisés, na lei, nos mandou apedrejar a tais mulheres. E tu, o que dizes? Eles perguntavam isso para experimentá-lo e ter motivo para acusá-lo. Como? Se Jesus dissesse: cumpram a lei, eles iam acusar Jesus de assassinato, de instigar assassinato, porque ia ser muita gente apedrejando. Isso aí é um linchamento. Em linchamento é difícil você estabelecer o culpado, né? Quem foi que matou a pessoa. Mas quando tem alguém que encabeça e que incita, essa pessoa pode ser acusada. Eles queriam sair dali e ir aos romanos e dizer: este homem acabou de incitar um homicídio. E se Jesus dissesse: não cumpram a lei, eles iam dizer: esse homem está contra a Bíblia, está contra a palavra de Deus, está contra a lei de Moisés. Esse homem está subvertendo o nosso povo, está provocando uma decadência entre nós. E esse discursozinho dele de amor, isso aí não funciona. Não pode ser um homem de Deus. Porque se ele está contra a lei de Deus, ele não pode ser um homem de Deus. Eles perguntavam isso para experimentá-lo e ter motivo de acusá-lo. Mas Jesus, inclinando-se, começou a escrever no chão com o dedo. Porque a situação, gente, estava perigosa demais. Estava perigosa demais. Sobretudo para aquela pobre mulher que estava ali. Então Jesus, ele não alimenta o conflito. Ele não joga gasolina no fogo, não. Ele não põe lenha na fogueira. E eu? E você? Como é que a gente trata essas situações? A gente vê que o negócio não está bom. A gente, em vez de melhorar, a gente põe também lenha na fogueira? Ou a gente tira o time de campo para a coisa melhorar? Jesus se abaixou, porque ele não queria desafiar ninguém a matar aquela mulher, porque eles iam matar.
Já estava todo mundo com a pedra debaixo do manto lá. Entende? Você já viu a túnica do padre? Era igual. Você já viu que às vezes na missa o padre vem com as mãos desaparecidas? Tem um bolso naquilo ali. Debaixo da túnica, dentro daquele bolso, todo mundo já estava com uma pedra. Eles já estavam certos que eles iam matar a mulher, não é? E Jesus, sabendo disso, ele vira para eles e diz: quem dentre vós não tiver pecado, atire a primeira pedra. Quem foi que falou em pedra aqui? Jesus. Não é? Já sabia que eles estavam com a pedra. Os outros só tinham apontado a lei, não é? Mas Jesus sabia que eles estavam com as pedras. Então, inclinando-se de novo, ele continuou a escrever no chão. Deixou cada um com a própria consciência. Ouvindo isso, foram saindo um por um, a começar pelos mais velhos. Jesus ficou sozinho com a mulher que estava no meio, em pé. Ele levantou-se e disse: mulher, onde estão eles? Ninguém te condenou? Olha que engraçado, né? A pecadora em pé e o Salvador prostrado. O grande no chão, a pequena, a condenada, de pé. Talvez ali, de pé e até endurecida, com queixo duro. Vou morrer, mas não estou nem aí. Não foi eu quem simplesmente escolhi essa vida, não é? Se eles soubessem o que eu passei, como foi a minha infância, os abusos que eu sofri, não ter um pai, não ter uma mãe, passar necessidade, ter que se prostituir para poder me alimentar, olhar no meio daquela multidão e ver entre tantos que estavam ali para apedrejá-la, os mesmos que haviam se deitado com ela. A pessoa se endurece, gente. Na hora a pessoa se endurece. E talvez ela estivesse ali de pé endurecida. Eu acho que estava. Porque condenada à morte, ela é para ela estar no chão, né? Prostrada. Jesus se põe por baixo. Ele levantou-se então e disse à mulher: onde estão eles? Ninguém te condenou? Ela respondeu: ninguém, Senhor. Jesus então lhe disse: eu também não te condeno. Vai e de agora em diante não peques mais. Louvado seja Deus por esta palavra. Eu peço a Jesus que um dia ele repita esta palavra para mim. Eu também não te condeno. Diante dos meus muitos pecados, eu peço a Jesus que proclame esta palavra sobre mim. Eu também não te condeno. Mas não se engane com falsas consolações. Porque tem gente que se apoia nesta palavra para continuar na vida do erro. E para debochar do perdão de Deus. Como é que você debocha do perdão de Deus? Deus é misericórdia, Deus é perdão, então eu vou continuar fazendo o que eu estou fazendo. E continua passando por cima dos outros, maltratando as pessoas, matando interiormente a muitos, porque a alma, o coração se mata com palavras, viu, gente? A gente acha que não matou ninguém, mas com as nossas palavras nós vamos matando a alegria na pessoa, a paz da pessoa, o desejo de viver. Você entra em certas famílias, tem gente que não tem vida, não tem brilho nos olhos. E aí você percebe, às vezes, alguém na casa é um carrasco que não usa chicote, usa palavras. Às vezes até por uma doença, mas vai matando todo mundo que está em volta. Não é à toa que, às vezes, quando uma pessoa se livra de uma família assim, nunca mais volta. Porque cansou de sofrer. Que comigo e com você não seja assim. Não é? E Jesus, ele proclama: eu não te condeno. Vai e de agora em diante não peques mais. Pare com a sua vida de pecado. Pare com a sua vida de erro. Você está perdoada.
E por que que Jesus fala para ela não pecar mais? Pelo mesmo motivo que ele disse àquele paralítico junto da piscina, diz, veja que você está curado. Ele era entrevado, do pescoço para baixo o homem não funcionava, as mãos não mexiam, os pés não mexiam, e Jesus cura aquele homem, manda ele pegar a própria padiola, a própria maca, e sair dali, 38 anos, deficiente, aleijado, não só entrevado, todo atrofiado, o homem levanta, pega a própria cama e sai carregando. Não tinha como ser teatro um negócio desse. Virou um rebuliço que aconteceu. Depois, Jesus nem teve a oportunidade de conversar com ele depois do acontecido. Aí Jesus o encontra na rua e diz para ele o seguinte, vê que você está curado. Agora não peques mais para que não te aconteça coisa pior. Gente, o pecado ele traz coisas horrorosas para a vida da gente. O pecado é uma coisa tão terrível na nossa vida que a única salvação para nós foi Deus ter vindo pessoalmente para nos resgatar. Não foi pouco que Jesus fez. Para que eu e você pudéssemos ter a vida que Ele deu a essa mulher, a liberdade, a paz e a possibilidade de não mais pecar, Jesus veio, assumiu a nossa vida no seio da Virgem Maria, mas morreu de forma terrível e venceu a morte e ressuscitou. Jesus morto e ressuscitado é a solução de Deus para esse mundo. Por que que o nosso mundo está tão perdido? Porque resolveu virar as costas para Jesus. Hoje, graças a Deus, isso provocou muitos cristãos, sabe? Muitos cristãos que estavam na penumbra, que estavam recolhidos, que estavam camuflados, estavam na moita. Perceberam que não dá para continuar em cima do muro. Estão dando a cara e estão testemunhando. Artistas estão testemunhando. Esses dias eu passava ali na internet e vi um testemunho do Bono, que é o vocalista daquele grupo U2, que eu gosto, sempre gostei, desde criança, por causa das letras, não é? Tem uma música deles que eles gravaram dentro da igreja, que ela é maravilhosa, é But Still Haven't Found What I'm Looking For. Meu Deus, que música espetacular. Aquela música é uma oração. Quantas vezes ali, ouvindo aquela música, eu me arrepiava e eu não sabia que Deus estava naquela música. E uma banda secular. E aí, entrevistado, ele dizia, eu acredito em milagres, eu acredito em Jesus Cristo, eu acredito que Ele ressuscitou. Tem tanta gente aí se acovardando com medo de pagar o preço do seu sucesso, ter que entregar o sucesso porque confessou Jesus, quando, na verdade, o verdadeiro sucesso é você assumir quem você é de verdade, você não se trair e muito menos trair o seu Senhor. Graças a Deus, tem muita gente hoje entendendo que não dá mais para ficar no meio do caminho, em cima do muro, e está dizendo, eu sou de Cristo, eu pertenço a Jesus. Porque estamos vendo o que acontece com o mundo que vira as costas para Deus. Eu não achei de verdade que eu fosse viver para ver tanta decadência. Porque na época que eu era criança, não tem tanto tempo assim. As coisas não eram santinhas. Mas, gente, não era essa pendenga que está aí, não. Entende? Nossa! Olha, beijar na boca, na época a gente tinha ali 9, 10, 11 anos, isso era um sonho, era uma coisa assim tão distante, sabe? Nossa, a gente sonhava por causa dessas novelas. Que foi botando dentro de casa esse erotismo em crianças daquela idade que a gente tinha. Mas isso era uma coisa, e era bonito, sabe? Mesmo entre os meninos. Era uma coisa pura, era uma coisa apaixonada, era um namorozinho. Hoje em dia, na mesma idade, não vou dizer no que pensam, não. Mas não é no beijinho, não. E já começa cedo nas nossas crianças.
Você imaginou que você ia viver para ver a perversão sexual que existe nos nossos dias? Você não se pergunta o que foi que causou isso? Você imaginou que nós seríamos testemunhas de corrupções assim como nunca existiu antes na face da Terra, de tão extraordinárias que se mostraram? Você imaginou que você fosse viver para ver o ser humano desprezar tanto a vida? A realidade do aborto, gente, sempre existiu. Sempre existiu. Mas você achou que você ia viver para ver pai, para ver mãe, para ver professor, para ver pessoas supostamente tidas como pessoas de bem, ensinando, incentivando, assinando o assassinato de pessoas inocentes, que nada fizeram além de existir? É o que acontece quando se vira as costas para nosso Senhor Jesus Cristo. É isso que acontece. Isso acontece no mundo, mas isso acontece também na minha vida e na sua vida. Nós não podemos virar as costas para Jesus. Não tem outro caminho para a sua família de salvação que não Jesus. Só que nós não queremos viver mais sacrifícios dentro da nossa família. A pessoa se casa para viver o sonho. Vai viver um pesadelo. Porque esse negócio de casar para viver um sonho tem nome, se chama egoísmo. Ah, qual é o sonho no meu casamento? Toda a minha família em função de mim. São os meus projetos, são os meus sonhos, é o que eu quero fazer. É o status social que eu quero manter. É a rotina que eu quero ter. É aquele cônjuge, seja a mulher, seja o marido, fazendo todas as minhas vontades. Eu meto na cabeça que modelo de mulher é aquele que eu tenho e eu quero dobrar a outra pessoa isso. Eu tenho na minha cabeça que o modelo de homem é quem faz isso e essa pessoa está ali para me servir. É o começo do fim, é essa mentalidade. Não vai dar certo, não vai. E aí quem paga principalmente são os filhos. Nós estamos querendo uma vida em torno de nós mesmos. E não queremos entender que a vida do cristão é serviço, é abnegação, é amor. E quando eu amo, eu vou curando, inclusive, o egoísmo do outro. Quantas vezes eu já falei aqui no Sorrindo para a Vida e vou continuar repetindo. Tem muita coisa lá na minha casa, na minha família, que eu melhorei por causa da Rose. Porque ela mudou primeiro. E quando ela foi se transformando, e quando ela foi se tornando mais próxima, mais presente, mais amorosa, mais participativa, nas coisas que eram importantes para mim, eu comecei a ser mais amoroso, mais gentil, mais interessado e mais participativo nas coisas que eram interessantes para ela. Então não é um cabo de guerra em que vence o que puxa com mais força. A corda vai arrebentar, irmão. Entendeu? O segredo é você ir com o outro naquilo que é bom, naquilo que é certo, naquilo que é justo. Márcio, mas não é justo comigo o que essa pessoa quer. Mas é bom para ela? Ela vai ficar feliz? Vai te fazer mal se você ceder? Não, não vai. Cede, pelo amor de Deus. Para de pensar no próprio umbigo, pensa nas outras pessoas, pensa na sua família, pensa nos seus filhos. Sabe? A vida seria um inferno se tudo fosse exatamente do jeito que a gente quer. Sabe, a melhor coisa do casamento é que ele faz o tempo inteiro a gente se vencer, a gente sair de si, a gente melhorar. Então, esse é o testemunho que Jesus deixou para nós. Temos que ter os nossos olhos fixos nele. Não há outro nome dado aos homens pelo qual nós devamos ser salvos, senão nosso Senhor Jesus Cristo. Ele é a solução para a nossa casa. Ele é a solução para os nossos problemas. Mas é a solução no que Ele nos ensinou. Você viu que o povo se reunia de madrugada para ouvir o que Ele tinha a dizer?
E a gente nem durante o dia ouve o que ele tem a dizer. Gente, às vezes Deus manda uma pessoa para gritar no nosso ouvido o que a gente deve fazer e a gente vira as costas, ignora e diz: não é assim que eu penso. Esses dias eu vi uma pessoa dizendo: eu sou católica porque eu sou católica, mas eu não concordo com as coisas todas que a igreja... Então não é católico. Entende? Você pode dizer, você pode se sentir católico, mas você não é. Tem gente que se sente uma árvore, mas não é uma árvore. Você pode pendurar a fantasia de folhinha, você pode enterrar os seus pés no chão, você pode pedir alguém para regar você, você não é uma árvore. A sua natureza não é essa. Entende? Não é o que você sente que faz você ser quem você é. É a sua natureza. Gente, ser católico é viver conforme o que nosso Senhor Jesus Cristo nos aponta como caminho. Não, eu sou católico, mas eu não valorizo essa questão da castidade, não. Então, você não é católico, você não é cristão. Você tem uma lei, um regulamento próprio. Como é que se chama? Como é que você se chama? Põe seu nome na religião que você está montando. Entende? Porque a religião cristianismo é aquela que traz consigo os ensinamentos de Jesus. Agora, a gente diz que é de Cristo, mas só na medida da nossa conveniência. Eu sou de Cristo, mas Jesus foi muito radical aqui. Então, faz o que você acha que não é radical. Mas lá na frente, você espera para ver o fruto que você vai colher. Meus irmãos, nosso Senhor montou uma receita cujo produto pronto é a salvação. Se você segue os passos da receita, não é? Você vai fazer um bolo de trigo, não é? Um bolo de farinha de trigo. Se você seguir os passos da receita, você vai ter um bolo no final, não é? Ah, eu quero um bolo de farinha de trigo com manteiga, com ovos, com trigo, não tem como faltar de farinha de trigo, não é? E quero ele molhadinho, docinho, quero pôr ali em cima algumas coisinhas para poder ficar crocante. Segue a receita que lá na frente, vou pôr fermento, que eu quero ele fofinho. Ótimo, lá na frente você vai ter isso aí, se você seguir a receita. Tempo de cozimento. Agora, para que botar o bolo a 180 graus durante, não sei nem quanto tempo é, viu, gente? Durante 20, 30 minutos, eu vou colocar só 5. Coloca. Ah, eu quero um bolo fofinho, mas não vou pôr fermento, não. Não põe. Depois você come a tábua que vai sair no final, entende? Agora, as pessoas, elas querem experimentar uma vida de felicidade, de alegria, de paz, uma vida salva, mas sem fazer o que o Salvador disse que traz a vida salva. Gente, Jesus não nos salva fazendo mágica. Ele veio nos salvar, nos dando a força e a sabedoria para fazer aquilo que nos leva à salvação. Jesus é o único capaz de tirar o pecado desse mundo. Jesus é o único capaz de vencer a Satanás. É o único capaz de suprimir todas as consequências do nosso pecado, que é o que tem destruído a nossa vida e nos arrastado para a infelicidade. Só Ele, não tem outro. Em sua cruz Ele deu a sua vida por nós. Mas na sua ressurreição, Ele deu a sua vida a nós. Eu estou muito animado, eu estou muito feliz, eu estou muito contente com esse acampamento de oração Sorrindo para a Vida, que tem como tema Enchei-vos do Espírito de Deus. Gente, só sabe o que é quem experimentou. Não é um nome bonito, é uma experiência de poder. Sabe quando algo pega na gente que faz cair de nós, os parasitas que nos sugam? Sabe, tem remédio que você bate no cachorro, caem os carrapatos e caem as pulgas. Outro dia eu vi uma cobra com carrapato. Você já sabia que tem? Você nem via a cobra de tanto carrapato que tinha nela. É, eu ia morrer. Mas bate-se o veneno e todos eles caem. Tem gente que está igualzinho àquela cobra. É tanta coisa pendurada, sugando a vida da pessoa, que ela está morrendo, ela está secando.
E quando a pessoa é cheia do Espírito Santo, o mal solta dela porque ele não consegue ficar com ela. Enchei-vos do Espírito de Deus. Quando Jesus ressuscitou, ele ressuscitou para dar a sua vida a nós. Ele deu essa vida a nós. Nós podemos já, agora, experimentar essa vida como primícias, mas nós já podemos experimentar. Na cruz de Jesus morreu o nosso pecado. Mas na sua ressurreição, ele nos encheu de uma vida abundante para que nós vivamos aqui como filhos de Deus. Então, há 2000 anos, Jesus, ele nos salvou por sua morte e ressurreição. Há 2000 anos. Ele é a única e a verdadeira esperança para o homem, para a mulher e para este mundo. Ele é a nossa tábua de salvação. Ele é o nosso salva-vidas. Se você não se agarrar com ele, você vai afundar. A sua família vai afundar. Está na hora de você voltar para Deus. Está na hora, antes que não tenha mais jeito. É ele sim a tábua de salvação. Nossa, mas sendo muito, muito incisivo. Estou pouco. Tá leve. Deveria ser muito mais. Porque quando se trata da salvação da gente, meus queridos, todo aviso é pouco. Jesus, ele já fez tudo o que era preciso em nosso favor, sabe? Tudo, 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 tudo. A sua salvação está à nossa disposição. É para nós, é para mim, é para você e é para hoje. É para agora e é para cada um de nós. Não pense que a salvação de nosso Senhor ficou lá atrás, há 2000 anos. Não, não ficou. Ele é o mesmo ontem, hoje e sempre. Ele ganhou a vitória sobre o pecado e sobre todo o mal deste mundo. Mas se Ele já nos deu todo esse bem, se Ele já nos deu toda a graça, por que nós não experimentamos todos os frutos dessa salvação na nossa vida e no mundo? É porque apesar de Jesus ele ter nos salvo, e de já nos ter dado uma vida nova, isso pouco nos aproveita se nós não aceitarmos e recebermos o que ele já conquistou para nós. Eu preciso tomar posse disso. E sabe quando é que a gente toma posse? A gente toma, nem é quando, é como. Sabe como é que a gente toma posse? É pela fé, fazendo valer para nós aquilo que ele conquistou. Falta para quem não experimenta, aceitar. É quando você aceita e diz: Senhor, eu concordo que o Senhor sabe mais do que eu, e eu aceito que o Senhor me pede é melhor do que o que eu posso escolher. Quando você reza, o que você está dizendo para Jesus? Eu estou em oração porque eu confirmo que a sua maneira de pensar e o que o Senhor me diz enquanto eu rezo vale mais, é melhor do que aquilo que eu decido sozinho. Então eu estou aqui. E porque o que o Senhor me diz tem mais força e é mais certo, eu vou fazer o que o Senhor me manda. Eu vou perdoar, eu vou me reconciliar, eu vou largar desse pecado, eu vou começar de novo. Hoje essa graça está batendo na sua porta. Jesus não vem para te condenar. Até se você diz assim: nossa, mas fiquei com o coração apertado. Com esse sacode. Ele não veio para te condenar. Ele veio para dizer para você hoje. Hoje a palavra dele é para você. Mesmo que outros tenham te condenado, eu não te condeno. Vai, livre, você está liberto. E de agora em diante, não peques mais. Coloque as mãos sobre o seu coração. Feche os seus olhos um pouquinho. Jesus é seu irmão que convida você a participar da herança dele. Ser herdeiro com ele, herdeiro do céu, da graça de Deus. E ele já deu a você toda a capacidade para você viver desse modo. Você só precisa ir até ele para fazer sua a vida nova com que ele te presenteou. O que nós devemos fazer para viver essa vida de Jesus?
Foi o que perguntaram na manhã de Pentecostes para Pedro. Eles haviam percebido que os apóstolos, juntamente com Nossa Senhora, viviam uma vida de tal maneira que os outros ficavam entusiasmados e tinham um desejo de viver do mesmo modo. A resposta de Pedro foi simples, simples, simples. E é a resposta para você agora. Qual foi a resposta? Creia em Jesus. Converta-se dos seus pecados. E então você poderá viver a vida de filho de Deus, a vida de um ressuscitado. Senhor, é isso que nós queremos e é isso que nós pedimos. Senhor, dá-nos esta graça. Dá-nos, Senhor, esta graça. Porque não nos cabe, Senhor, um remendo novo numa roupa velha. Vai rasgar a roupa toda. Não nos cabe, Senhor, um remendo velho numa roupa nova. Não vai ficar. Nós não queremos uma vida remendada, nós queremos uma vida nova. Sim, Senhor. Eu preciso de uma vida nova, Senhor. Eu não estou cansado de paliativos. Estou cansado de gambiarras. Estou cansado, Senhor. Eu quero e preciso de uma vida nova que só o Senhor pode me dar. Diga para Jesus que você abre o seu coração para Ele. Sim, Senhor, eu abro o meu coração. Peça socorro a Ele agora. O Senhor envia a graça. Diga que você quer que o Espírito Santo repouse sobre você nesta manhã. Pede para Ele a força que você não tem mais. Pede a Ele que te levante de verdade. Essa mulher estava de pé, mas o seu coração estava derrotado. Ela estava de pé por causa da sua dureza, até emburrada, mas não havia vida dentro dela. Mas quando Jesus fica de pé e pergunta, mulher, ninguém te condenou, até na resposta dela a gente sente que tudo mudou. Não, Senhor, ninguém me condenou. Ela já não estava mais derrotada. A salvação havia entrado no coração dela. Louvado seja Deus por isso. E nós queremos, Senhor, permanecer. Permanecer em Ti pela força desse Espírito. Rezemos. Cantando e desejando profundamente estar e permanecer com o Senhor. Eu preciso de Ti, meu Senhor. Eu preciso de Ti. Quero caminhar contigo. Quero caminhar contigo e não mais andar sozinho. Eu preciso de Ti, por isso vem, Espírito Santo. Oh, vem, Espírito Santo, por isso vem, Espírito Santo. Oh, vem, Espírito Santo, vem curar as minhas feridas, fecundar-me com nova vida, inundar-me com o teu amor e fazer-me crescer em tua graça, Senhor. Preciso de Ti, meu Senhor, eu preciso de Ti. Quero caminhar contigo e não mais andar sozinho. Eu preciso de Ti. E vá permitindo a graça de Deus alcançar o seu coração. Estamos em oração. E quem quiser aproveitar, receberá a graça. Aproveita. Eu digo isso para mim mesma. Paula, aproveita esse momento. Aproveita você que agora acompanhando Sorrindo para a Vida, percebeu com a palavra de Deus que você é um escolhido do Senhor.
muitos fazendo essa primeira experiência. Obrigada, Senhor, por essa experiência desses irmãos que se abriram à graça do Espírito Santo, querendo mudança. Você que tomou a decisão, enquanto mais foi pregando, eu quero essa transformação. A imagem é de Jesus realmente fazendo uma faxina, e nos cantinhos, deixe o Senhor levantar até o tapete da sua vida, situações aí que estavam escondidas. O Senhor me mostra uma pessoa com óculos. Você teve o óculos quebrado em alguma situação, alguma briga, alguma discussão. O Senhor te revela isso porque Ele quer ir além nessa situação. Ele quer curar o seu coração ferido e paralisado nessa situação. Bendito seja, Senhor, porque o Senhor vai libertando casais, esposa, esposo, que tomou decisões erradas, de desistência, e o Senhor agora visita de forma sobrenatural. O Senhor sabe como atingir esse coração que estava ferido, machucado, por palavras, por gestos, por omissões. Você que foi muito omisso, você reconhece agora. Permita-se agora, porque são tantas situações, mas agora você toma consciência, realmente, eu fui omisso. Então o Senhor agora, ele mostra, mas não para te condenar, para que você reconheça que você errou, mas que agora você tem a chance de recomeçar. Humildade. Aqueles que são humildes, eles têm coragem de recomeçar. Eles têm coragem de recomeçar. Recomeçar, se for preciso, e recomeçar, a palavra já fala, né? É começar de novo. Se for preciso, começar de novo. Obrigada, Senhor, porque o Senhor dá oportunidade para famílias serem reconstruídas nessa manhã. E se você percebe assim, Paula, é tão grande, Márcia, é tão difícil o que aconteceu aqui em casa... Mas Deus inaugura esse tempo. Não pense que Ele realiza tudo num dia. Começa. Para começar a mudança, é preciso começar. Para começar a faxina, é preciso começar os cantinhos, né, Mar? Exatamente. O importante é começar. O importante é começar. A gente não muda a vida toda de uma vez. Mas o Espírito Santo, ele é maravilhoso. Ele nos diz uma coisa que precisa mudar. O que é que precisa mudar na sua vida hoje? Ah, mas são tantas coisas. Não. Não são tantas, não. Teve uma coisa que veio na sua cabeça na hora que a gente falou. É isso aí que Deus quer que você mude. Porque provavelmente essa é a raiz. Quando você tirar isso, todo o resto cai. Sabe aquele negócio dos carrapatos? Na hora que arrancar isso, cai tudo. Ah, isso, logo isso, logo isso. Isso. Deus é a sua força e você não tem ideia da alegria, da libertação, da paz, da saúde, da vida que virá por você ter sido fiel e ter confiado em Deus, ao ponto de abrir mão disso. Não tem coisa melhor, gente, do que escolher a fé, do que fazer essa experiência pessoal. Depende de nós também. A graça de Deus está aí à nossa disposição, Val, mas depende do nosso sim. Depende do nosso sim, e nós estamos dizendo sim, sim a Senhor. Nosso Senhor Jesus Cristo. Que belíssima palavra, capaz de mudar a nossa vida por inteiro. Quero agradecer a tanta gente, tanto aqui no Instagram, no e-mail, mandando as mensagens, repercutindo, perguntando a respeito do perdão, pedindo a Deus essa graça, e nosso Senhor já está concedendo, viu? Abraços a todos que estão aqui participando conosco, a gente tem vários aniversariantes. Eu quero começar, gente, com a dona Ilze. A dona Ilze, ela está completando 91 anos. Olha. E aí, o Henrique disse assim, Val, segue o Pix Idade da vovó Ilze, que completou 91 anos, deixou aqui
o comprovante de depósito para a Canção Nova no valor de R$ 91,00. Deixou o agradecimento e também pede orações. Muito obrigada, Henrique, a todos da família da vovó Ilse, que está completando aniversário. Mas a Beatriz, ela diz assim: bom dia, Valdênia, Paula e aos demais da bancada. Segue o comprovante do Pix do meu aniversário. Deus está me concedendo a graça de celebrar o dom da minha vida. E simbolicamente quis agradecer com esse gesto do algo a mais, a Canção Nova, que é uma obra tão abençoada, que traz imensa alegria ao meu coração. Eu fui lá olhar no comprovante, já que ela não falou, mas vai ficar só entre nós. Cadeira, ela é super jovem, bem mais que o Márcio, assim. Aí, a Flávia Nogueira também está aqui, e ela disse assim: Val, aqui é mesversário, gente, o Lucas... O Lucas está completando 5 meses. E como que a gente sabe que é da família Canção Nova? Porque ele tem bode. Ah, porque tem bode. Dá uma olhada nessa fofurice aqui. Já pensei aqui. Não vai aparecer na foto, mas a mamãe fez ali os 5. Ah, tá, dá para perceber. É a gestalt completa. Ah, que belezura. É o terço para mostrar que é 5 e ele está com o bode da medalha das duas cruzes. Hoje é dia da medalha das duas cruzes, hein? Aí, ó. Aqui as pernocas, tia. Nossa. Fofurice, coisa mais linda. De 91, uma pessoa um pouco mais jovem que o Márcio, o nosso amigo Lucas de 5 meses, todos os aniversariantes, a gente está aqui, ó, celebrando o dom da vida. Muitíssimo obrigada. Eu trago como testemunho rápido, a gente já vai falar do projeto da Minha Almas, mas eu penso que quem nos acompanha há muito tempo entende o que é o projeto da M-Almas. A gente fala da contribuição, Pix Idade, Pix Aniversário, a gente brinca aqui entre nós, mas agradecendo a Deus os motivos pelos quais você tem para louvar a Deus e agradecê-lo. E aqui eu mencionei, mostrei, né? A gente falou que era quase um caixa forte a doação da Josefina e do Carlos. Muita gente querendo um pedaço de bolo, viu, Josefina? Que são lá da Chapada de Guimarães. Ela disse assim, meus irmãos, que no dia 6 de março faleceu o filho dela, o Samuel. Faleceu por conta de um AVC. E o cofre que estava aqui, na verdade, era do Samuel. E ela trouxe para o projeto da M-Almas. Isso também é testemunho. Eles ainda estão em luto, mas vieram trazer esta doação, esse algo a mais. E aqui eu trago testemunho. Este irmão pediu para não ser identificado. Chegou agora há pouco aqui nas minhas mãos, diz assim: sorrindo para a vida, bancada maravilhosa. Vocês salvaram a minha vida e continuam salvando dia a dia. Mas eu queria ressaltar o programa da quarta-feira, dia 7 de agosto de 2024. Quem estava pregando era o Eto, palavra de Lucas, capítulo 11, versículos de 5 a 10, onde ele abordou sobre o amigo, que o amigo veio no melhor momento. Percebi que deixei tantos amigos ir embora por causa do meu orgulho ferido, e vocês me mostraram em palavras, com muita simplicidade, que devo trazê-los de volta. Obrigado, Canção Nova, por me ensinar dia a dia a ser melhor. E é por isso que ajudo a Canção Nova. Falou assim, ó, sou sócio há apenas 1 ano. Quanto tempo eu perdi? Mas Deus sabe de tudo. Perdeu. Não perdeu não, porque Deus é o Senhor do tempo. E deixou, meus irmãos, o algo a mais. Agora é só aproveitar intensamente, né? É. Aproveita, faz um intensivão. É, para Deus o tempo, né, não é igual para nós, né? Ele sabe a hora certa, né? Deus abençoe a cada um que vai chegando. Tem gente nova chegando hoje, né, para a família Canção Nova. Nós vamos agora, sempre no finalzinho de Sorrindo para a Vida, nós trazemos o resultado do projeto da M-Almas, que é o projeto que mantém a TV Canção Nova no ar, os programas no ar e tudo que você vê com a marca da Canção Nova. Vamos lá? Chegamos aos 61% do projeto da M-Almas. Graças a Deus. Subimos aí 4%, faltando os 39%. Os dias úteis são 9 dias e o percentual diário está em 4,3%. Minha gente, a Val explicou direitinho. A gente aproveita esse finalzinho para deixar a chave Pix para você. Para você que já fez a experiência com a Canção Nova, com o Sorrindo para a Vida. Vale a pena manter o Sorrindo para a Vida no ar? Você pode nos ajudar? pix.doação@cancaonova.com. Márcio, não tem valor estipulado para ajudar a Canção Nova. Não nem tem. Nem forma, né? Qualquer forma. E nem forma. Não é? Cada um ajuda com aquilo que pode.
cada um ajuda com aquilo que quer, gente. Você pode ver que aqui na Canção Nova é muito difícil a gente ficar estipulando algum valor. Por que que eu digo muito difícil? Porque, de vez em quando, a gente põe uma meta, até porque os sócios pedem, né, para a gente colocar uma meta, mas sempre, é sempre modesta. Né? É sempre como sugestão. É sempre como sugestão, porque a gente já teve a campanha do R$1, a gente já teve a campanha do R$10, não é? Para que todos possam participar. Mas, veja, não é... Não sou eu, nem ninguém aqui que vai dizer com quanto que você vai ajudar. Verdade. Porque cada pessoa tem a sua realidade. E a gente partilha daquilo que a gente tem, não é daquilo que nos falta. E numa família, quem tem mais ajuda com mais, quem tem pouco, às vezes até em vez de ajudar, recebe. Não é assim? Então, quem está se aproximando dessa obra, faça suas contas. E veja, eu sou parte, eu quero ajudar. Como é que você pode, com quanto você pode ajudar? Hoje nós temos o Pix, graças a Deus, ele facilita muito as doações. pix.doação@cancaonova.com. Por que facilita? Porque com o Pix, até com um centavo você pode ajudar. Porque antes, através do boleto, através do carnê, se você ajudasse com centavos, não chegava a nada. Às vezes chegava até despesa para a Canção Nova. É, porque o boleto tem despesa. Porque tem taxa. Tem. Mas agora com o Pix, se você fala assim, eu esse mês eu vou poder ajudar com R$1, faz toda a diferença. Chega um aqui. Entende? E sabe qual é a principal diferença que faz? Que você está participando. Então, o que não pode é ninguém ficar de fora. Se é da família Canção Nova, seja fiel. É R$1? É R$1. R$10 é o que você pode e quer. É assim que você vai ajudar. E dessa maneira, nós vamos juntos evangelizando e levando adiante essa obra linda que é a Canção. Concorda que a Canção Nova é uma obra linda? Concordo, Márcio. Então, quem ama, cuida, né, Paula? Quem ama, cuida. E hoje é um dia muito especial, a partir da 1 da tarde, super live, dia de todos os evangelizadores distribuírem os materiais de evangelização da Canção Nova. Fique ligadinho com a gente. Márcio, obrigada pela sua presença. Agradeço. Deus abençoe seu dia. Quinta-feira eu tô aqui. Ah, que bom, esperaremos. Obrigada, Oval, pela sua participação. Olha, estão me chamando para tomar café lá em Patos de Minas. Acho que eu vou atrasar para Super Live. Vai ter que deixar o bolo de café aqui para nós. Puxa vida, um abraço para o Gabriel Martins, lá de Patos de Minas, convidando para um cafezinho com pão de queijo. Vai ficar para a próxima. Deus abençoe. Tem que ficar de helicóptero, né, Maurício? Mas assim, como é que é o nome dele? Gabriel Martins. Gabriel, manda para mim o pão de queijo, o cafezinho, que eu entrego para ela. Ah, nada, não vai entregar nada. Manda assim, aos cuidados do Márcio Mendes. Gostei. Renilson, muito obrigada. Deus abençoe. Agradeço. Seu dia, viu? Nós estamos juntos aqui. Sapinho, a terça-feira tá só começando. E até amanhã. Se Deus quiser. Eu encontro você à 1 da tarde, viu? Um abraço. Vamos saindo daqui, tomando posse da graça do Senhor em nossas vidas. Cantemos assim, então. Eu tomo posse da graça de Deus. Tomo posse da cura, Senhor. Tomo posse da bênção de hoje.